Ó, tá vendo? Ô meu, olha só. A cara que é um tonel, Mas sempre tá limpinho. Não, sempre cheirosinho. E cheirosinho. E lá na Irlanda do Norte, Lá ele é lindo. Essa merda é linda na foto, mas é uma porra fumaça. A máquina de fumaça. Fernando, pode soltar a porra. A estrela aí. Hoje vamos dois pão. Campari, vermute. Campari, Não sou, né? Eu peguei esse aí, só que ele era uma cor bege. Não era branco, não era entendeu? Ele era todo